E aí pessoal do YouTube, canal Top 10 TV, trazendo mais um vídeo para vocês. Quando o carnaval se aproxima, a maioria dos cantores famosos lançam músicas para bombarem nessa época. Todo ano uma determinada música faz tanto sucesso que acaba se tornando o grande hit de carnaval daquele ano. Confira agora no canal Top 10 TV o hit do carnaval de cada ano. ...2009, Cadê Dalila, da Ivete Sangalo. Vai buscar Dalila, vai buscar Dalila, Lizê, vai buscar Dalila. A cantora Ivete Sangalo é uma das maiores produtoras de músicas para o carnaval. Em 2009, a música que mais bombou no carnaval daquele ano foi o hit Cadê Dalila. Ivete Sangalo até cantou essa música no show que ela fez nos Estados Unidos. 2010, Rebolation, do Parangolé. Na cabeça que vai começar o Rebolation, show, Rebolation, o Rebolation, show, Rebolation. Em 2010, foi a vez da banda Parangolé dominar o carnaval com a música Rebolation. Essa música muito dançante fez com que a banda ficasse conhecida em todo o Brasil, ajudando assim o vocalista Léo Santana a iniciar uma carreira solo que vem dando certo até hoje. 2011, Liga da Justiça, do grupo Leva Nós. Superman ficou fraco, o Pinguim jogou Kryptonita, Lex Luthor e Coringa roubou o laço da Mulher Maravilha. Impossível esquecer essa música que viralizou no Brasil em 2011. A banda Leva Nós se inspirou em vários personagens do mundo infantil e criou o hit Liga da Justiça. O mais memorável nessa música é a sua coreografia, que é lembrada até hoje. Mulher Maravilha, vou com Superman. 2012, Ai Se Eu Te Pego, do Michel Teló. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Para quem pensa que só o axé tem vez no carnaval, a música Ai Se Eu Te Pego prova o contrário. O sucesso da música foi tanto que até se sobrepôs sobre músicas mais carnavalescas e dominou o carnaval de 2012. 2013, Ziriguidum, do grupo Filhos de Jorge. Ziriguidum, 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 ziriguidum. Em 2013, o grupo Filhos de Jorge, que só fazia sucesso no Nordeste, explodiu em todo o Brasil por conta do hit Ziriguidum. A música tinha uma letra bem chiclete e para completar uma coreografia bem animada. O resultado disso foi o título de música do Carnaval de 2013. 2014, Lepo Lepo, do grupo Piscirico. O grupo Piscirico ganhou bastante fama em todo o Brasil em 2008 com a música Mulher Brasileira. Tá boa, vai! Em 2014, o grupo conseguiu voltar ao auge do sucesso novamente, dessa vez com o hit Lepo Lepo. Lepo Lepo, é tão gostoso quando eu ha, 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 ha. O Lepo Lepo. 2015, Gordinho Gostoso, do Neto LX. Sou gordinho, sou gostoso, sou o rei do paredão. Bota um boné da John John, copo de whisky na mão. Uma das músicas mais tocadas do carnaval de 2015 foi o hit Gordinho Gostoso, que caiu no gosto dos brasileiros. O título de música do carnaval de 2015 pode ser também atribuído ao Wesley Safadão, que fez um sucesso semelhante com a música Camarote. Agora se está aí.
aí de camarote, eu bebendo gela, tomando cirote, curtindo na balada. 2016, metralhadora da banda Vingadora. Em 2016, vários cantores veteranos tentaram o título de música do carnaval. Mas quem se deu bem dessa vez foi a banda novata Vingadora, que fez um sucesso gigantesco com a música Metralhadora. Tra, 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 as que comandam vão no tra, tra, tra e acelera. Essa música realmente grudava na cabeça das pessoas. 2017, deu onda do MC G15. Gosto de você fazer o quê? O pai te ama, é, o pai te ama. O pai te ama, é, o pai te ama. Pela primeira vez, um funk se tornou o maior sucesso de um carnaval. O responsável por isso foi o MC G15, que em 2017 lançou uma música que caiu rapidamente no gosto das pessoas e acabou até virando bordão. 2018, envolvimento da MC Loma. A descer, a subir, a que cai é bola. A descer, a subir, a que cai é bola. A descer, a subir, a que cai é bola. Nesse ano, várias músicas foram lançadas como potenciais sucessos do carnaval. Dentre elas, Vai Malandra e Que Tiro Foi Esse? Vai Malandra, eita louca, tô brincando com bumbum. Mas quem se deu bem foi a pernambucana MC Loma, que lançou um vídeo e uma música produzidos de forma independente por ela e as gêmeas Lacração. A música, chamada Envolvimento, tem um ritmo bem contagiante e por uns já é considerado o hit do carnaval. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like. E se é a primeira vez que você está aqui no canal Top 10 TV, não se esqueça de se inscrever para não perder os próximos vídeos. Valeu!